Salve família, daquela fortalecida no canal. Se inscreva e deixa aquele like. Tamo junto. Esses dias você tá foi num podcast e você falou que, que você até já chegou a conversar com o Whindersson depois. Uhum. Eu até pergunto, nós até perguntamos pro Whindersson aqui também, ele falou que sim e tudo mais. Mas você. Vocês eram amigos, não eram? Oh, você, você frequentava a casa lá, né? Ah, a gente já colou umas uhum. vezes juntos, sim. Então, você sente saudade próximo, desse vínculo assim. que você tinha? Não, não, amiga. Nunca foi nada, tipo, assim... Não, porque o cara é um ah, cara foda, né? Não, ele é maravilhoso, pô. Eu, achei foda, é. eu sempre fui fã dele, assim, desde, desde pivetão mesmo. Uhum. Mas a gente nunca foi próximo mesmo, assim. Nunca Bota criamos certo. um vínculo forte mesmo de amizade, assim. A gente uhum. colou junto umas vezes, mas não deu tempo de se aproximar mesmo. Mas vocês assim, tá conversaram sobre o acontecimento ou, tipo, mano, vida que segue, vamos a isso aí. Foda-se. Não, ah, mano. Uh, trocar uma ideia suave, assim, uhum. de, tipo... Nada demais, até porque não aconteceu nada entre a gente, tá ligado? Nunca. Sim. Não, não aconteceu nada, mas ao mesmo tempo aconteceu, né, amigo? Tipo assim. Não, entre a gente não. Tipo assim, criaram, criaram vários bagulhos, né? como sempre Estratura. criam, como sempre criaram Sim, sobre né? ele sobre todo mundo aí na face da terra. Mas. Não aconteceu nada entre a gente. Não, a gente então, nem... mas não aconteceu nada entre a gente, mas você entende que um sentimento que, querendo ou não, você tá ali em terceiro, entendeu? Machucou. Então, tipo assim, mas eu sei que você também não deve explicação, igual você falar amor, não, amiga, não se explica. É culpa, né? Assim, né? Mas. Eu acho que isso faz parte da vida, tá ligado? Se você uhum. um dia terminar com seu namorado e ver ele com outra pessoa, depois, sempre vai ser, acho que, doloroso. Ninguém gosta, nunca é gostosinho, Exato. tá ligado? Tipo, isso é uhum. óbvio pra qualquer ser humano sendo público, figura pública ou não, tá ligado? Uhum. Mas nunca rolou nada entre nós, não, tipo assim, de. Nada, a gente nem se falou durante todo esse período aí que tava rolando esse bagulho, a gente nem trocou ideia sobre. Não é isso, não aconteceu nada entre a gente, tá ligado? A gente é. mesmo não fez nada. Ele tava suave, eu tava suave, tava todo mundo suave assim. Bota fé. E todo mundo tranquilo. É, isso. é isso. Tá tudo bem, amigo. É sobre isso que tá, é tá tudo bem. É sobre isso que tá tudo bem.